Olá, muito bom dia, tudo bem com você? Estamos começando mais uma edição do programa Paraná Notícias, aqui na sua TV Maringá Band. Hoje é segunda-feira, eu vou estar com você até às 7 horas e 20 minutos. Hoje, além de muitas informações, temos o quadro Rolando nas Redes com a Scart. Vamos bater um papo também, tudo sobre o mundo rural com o Kleber. Vai ter vamos falar um pouquinho da Coamo, que é muito legal. E o Mulher em Foco hoje, nós vamos falar sobre exercício físico. Tudo isso e muito mais agora no Paraná Notícias, que já está no ar. Muito bem, estamos de volta para o primeiro bloco do programa Paraná Notícias. Muito bom estar com você, começar a semana com você, te deixar bem informado. Vamos ao Mercado Agrícola. Mercado Agrícola, oferecimento Cocamar. Cooperado e cooperativa crescem juntos. A soja hoje R$ 156,00, a saca de 60 quilos. Já o milho R$ 75,00 e o trigo R$ 90,00. Mercado Agrícola, oferecimento Cocamar. Cooperado e cooperativa crescem juntos. Deixa eu falar com você que está devendo. Às vezes a gente nem dorme direito pensando nas contas, né? Cartão de crédito, cheque especial, prestação do carro, medo de perder o carro. Não se preocupe, preste atenção no Antônio do Solucionador, que vai resolver para você. Oi, você que está me vendo mais uma vez, eu quero falar com você que tem a sua dívida de financiamento de veículo. Você que financiou um carro, uma moto, um caminhão, um bem para trabalhar e agora está com dificuldade, está tendo que esconder o carro às vezes na casa de um parente, de um amigo, parcelas em dia ou em atraso, mas está com dificuldade para pagar, entre em contato conosco. Você vai ficar sabendo quanto de desconto você pode conseguir. Pegue lá o seu carnê do financiamento e some as parcelas que você já pagou e as que ainda tem para vencer. E lembra lá do valor que você financiou. E eu tenho certeza que, no mínimo, você vai estar sendo cobrado 2, 3 vezes mais o valor. Então, entre em contato, tenha direito à sua análise gratuita e fique sabendo quanto de desconto você pode conseguir para poder economizar dinheiro. O telefone está aqui embaixo, basta você deixar um joinha no nosso WhatsApp. Na sequência, a equipe do Solucionador já entrará em contato com você. Então, anota aí, 99166-3241, porque o Solucionador é a maior assessoria do Estado do Paraná. Resolve, deixa um joinha que você vai ver. Resolve o teu problema. Vamos saber do mundo rural com o Kleber França agora? Olá, Carlinhos. Olá para você de casa. E olha só agora o nosso boletim agro com as informações do agronegócio aqui para você. Na última semana, a Coamo, que é a cooperativa com sede ali em Campo Mourão, fez a distribuição de sobras para os mais de 30 mil cooperados. Dona Antônia tá de olho. O marido, seu Carlos Emílio, veio receber a parcela da sobra da cooperativa de Campo Mourão, a qual faz parte. E ela fez questão de acompanhar. Porque ele nunca me fala, né, quanto que é. E já tem destino certo essa parcela. Ah, sim. Pagar conta, né? Essas sobras são parte dos lucros da Coamo, maior cooperativa da América Latina, que fechou 2022 com recorde de faturamento, com 28 bilhões de reais. Bom, nós tivemos o ano 2022, teve dois lados, né? Um lado muito bom, que foi um faturamento maior que nós tivemos nesses 52 anos de Coamo, 28 bilhões e pouco, né? E também uma sobra, que nós chamamos de sobra, né? Que é o resultado do ano, maior que os outros anos, né? Então foi um ano muito bom no aspecto econômico. Parte dos lucros da cooperativa são distribuídos entre os mais de 31 mil cooperados nos estados do Paraná, Santa Catarina e Mato Grosso do Sul. O pagamento das sobras é proporcional ao movimento de cada cooperado durante o ano e é feito em 2 vezes. A primeira parcela foi em dezembro, mas essa de agora é que é a parte mais gorda do lucro, que soma 705 milhões de reais. A sobra ajuda e muito os produtores, que já têm destino certo para o dinheiro que cai na conta. É importante, né, que é um valor bem considerado, então tem que usar ele pagando as contas. Está pagando hoje, está na conta dele, 705 milhões de reais. Aí tem de todos os preços, né? Todos os valores que receberam, pequeno produtor, médio, grande, né? Então aí cada um de acordo com a sua movimentação. Esse é o cooperativismo, né? Que distribui, vamos falar assim, de lucro, né? Na empresa o lucro vai para o dono, né? Aqui a sobra, que é o lucro, vai para o dono também, que são 31 mil cooperados, na proporção que ele operou. Então,
É um resultado muito bom, o cooperado fica feliz de poder. E agora, fizemos uma antecipação em dezembro para ele passar o Natal, viajar, fazer o que ele bem entender. E agora, o restante, né, que também movimenta todo o mercado da praça. Carlinhos, volto com você aí no estúdio. Clebinho, obrigado, meu irmão. Deixa eu falar com você, final de tarde ficou muito mais gostoso com os petiscos da GT Foods. Praticidade, qualidade e muito sabor. A nova linha de petiscos da Canção Alimentos vem trazendo cortes especiais, práticos, saborosos e de fácil preparo. Feitos para você e sua família se surpreenderem. Não deixe de saborear essa novidade. Canção Alimentos. Tocando os corações através do sabor. Agora eu vou falar com o pessoal da Prefeitura de Paissandu, vamos falar sobre a conferência que vai acontecer. Hoje tem a pré-conferência de saúde e dia 16 terá a conferência. Bom dia, meninos, tudo bem? O Carlos, Lucas, tudo bem? Bom dia, Carlinho. Primeiramente quero agradecer você em ceder o espaço nessa segunda-feira de manhã aqui, levar informação, né, para a nossa população de Paissandu, distrito de Água Boa. Já quero adiantar você, nosso secretário não pôde estar presente, né, de saúde, o Thiago Cefro, por estar cumprindo a agenda. Né, encaminhou a gente aqui para estar levando a população de Paissandu e o distrito de Água Boa a nossa pré-conferência, que acontece hoje às 19 horas, né, na Câmara Municipal de Paissandu. Todos estão convidados? Todos, todos, todos. Ô Carlos, o que vai ser discutido nessa conferência? Vai ser levantado os pontos, né, que a população vê necessário, né, quais são as demandas da população e o que o município pode, né, e pretende estar colocando como política pública para os próximos 4 anos. As pessoas costumam não ir nas conferências, mas eu vou falar, é muito importante. Por quê? Porque é lá que você decide o SUS da cidade, né, onde você é tratado na saúde, né? Exatamente. A gente precisa de uma representabilidade, né, dos profissionais de saúde, dos usuários principalmente, né, que vão lá para trazer a visão deles, né, e ajudar a gente a planejar aos próximos anos, né? E assim, essa conferência municipal, depois tem a estadual e depois a federal, né, Lucas? Com certeza, Carlinhos, né? Essa é só um pontapé a nível município, né? Depois a gente vai a nível de estado, depois, né, assim a gente vai dando seguimento. E só lembrando, pessoal, do distrito de Água Boa, a gente vai estar fornecendo uma van, né? Como que o distrito é um pouco mais avançado, né, da cidade, então a gente vai estar fornecendo para eles uma van, onde eles podem, né, estar se deslocando também para estar participando e discutindo política pública. Tem um ponto de saída para as pessoas? Será agora lá do postinho de saúde da Água Boa. Então, 19 horas de hoje é a pré-conferência, né, Carlos? Isso, às 19 horas hoje tem a pré-conferência e no dia 16 de março nós temos a realização da conferência municipal. Para quem está em casa, como que é essa pré-conferência? Discute o que vai ser decidido na conferência, é isso? Com certeza, Carlinhos, né? A pré-conferência é como se fosse uma experiência para a conferência, né? Na pré-conferência a gente vai ver alguns eixos, né? Montar proposta aonde a gente vai levar para a conferência, para assim a gente, né, votar um comum todo, uma democracia, para a gente dar seguimento futuros. E é assim, a pré-conferência decide o que vai para a conferência, que decide o que vai para a conferência estadual, né, Carlos? Isso, exatamente. Na estadual a gente vai votar e escolher quem são os delegados que vão representar o município e a regional na conferência estadual. Essa conferência municipal vai acontecer na Câmara dia 16 também, todos estão convidados, né? Isso, todos estão convidados, né? Vai ser na Câmara Municipal de Vereadores, no dia 16 às 19 horas. Todos estão convidados, o importante é ter uma participação da população... De todo o município? De todo o município, na verdade. Todos os usuários e principalmente os funcionários, né? Importante para dar ideias, né? Ah, o que, na tua opinião, pode melhorar, né? Porque às vezes está bom, mas tem que melhorar, né? Exato, exato. Sempre existe, né, algo a melhorar. Sempre a gente está em construção, né, em evolução. E é importante que todos participam desse processo, né? E é discutido os problemas de Paissandu. Daí leva para o Estado, que decide do Estado. Depois vai para a União e depois vem no nacional toda essa mudança, né, Lucas? Com certeza, Carlinho. É assim, talvez a gente imagina que, ah, não vou, né, vou lá escutar aquela mesma coisa, nada muda. Com certeza, a gente deve ir, porque talvez uma ideia que você dá ali a nível município vá, né, para o Estado, depois chega lá a nível federal e se torna, né, no dia a dia e muda, faz a diferença na vida de alguém. Enquanto a gente
não tomar a atitude de levar uma demanda, né, para o município levar as outras esferas, continua a mesma coisa. Ô Lucas, vocês são um representante da gestão, mas tem voluntários que integram essa comissão que é do Conselho de Saúde, né? Com certeza, Carlinho. Hoje, né, eu represento a gestão do município. Hoje estou à frente, eu sou coordenador geral da conferência, vou estar à frente. O Carlos, né, é coordenador lá das UBS, né, da atenção primária, também está à frente. E hoje a gente conta com a parceria do Conselho Municipal de Saúde, né, onde tem todos os voluntários que se dispõem a estar discutindo políticas públicas uma vez ao mês e quando a gente precisa, né, alguma plenária, a gente convoca e a gente vai discutir. Mandar um abraço para a Rose Schen, que é a presidente, para todos os voluntários, a Bravin, né, que faz um trabalho brilhante. Sim, com certeza. A gente não pode deixar aqui de agradecer o trabalho que o Conselho vem desenvolvendo em nome da presidente Rose Schen. A Michele também, né, que passou lá pela nossa secretaria hoje, né, nós já não trabalha mais com a gente, mas faz um trabalho brilhante. E também agradecer, Carlinho, né, você que está com a gente lá e desenvolve o trabalho também no Conselho, em ceder o espaço para a gente. Eu acho que, assim, hoje o veículo de comunicação para a gente é o pontapé, né, mais rápido, né, o pontapé que a gente consegue atingir bem rápido. Né. Então faz o convite aí hoje à noite na Câmara, né? Com certeza. Pessoal de Paissandu e Distrito de Água Boa, hoje, a partir das 19 horas, acontece a nossa conferência na Câmara Municipal de Paissandu. Contamos com a presença de todos, pode seja ali trabalhador da saúde, né, população em geral, a gente conta, né, com a presença de vocês para a gente discutir política pública nessa esfera na saúde. Carlos, obrigado, viu? Perfeito. Obrigado. Vou estar lá à noite também, viu? Perfeito. É, como o Lucas falou, agradecer a oportunidade de estar aqui convidando a população, né, para participar da pré-conferência hoje e da conferência no dia 16. Né, e já te convido para vir outro dia aqui, Carlos, para a gente falar um pouquinho sobre os postos de saúde, de como anda o andamento, do que vacinas e tal. Eu sei, o posto de saúde é fundamental para as pessoas, né? Não, perfeito, Carlos. O que precisar, a gente vem, né? Vai estar muito feliz em estar podendo esclarecer, tirar as dúvidas e trazer informação para a população. Obrigado, Lucas. Obrigado, fica com Deus, Carlinho, tá? Né? Novamente agradecer, em nome do Tiago, né, que é nosso secretário de saúde, Tiago Seff, muito obrigado pelo espaço e contamos com a presença de todos à noite. Tchau, obrigado. Tchau. A Primão Acabamentos tem um recado para você. Se você está construindo ou reformando, vem para Primão Acabamentos. Aqui tem os pisos mais variados e porcelanatos de grandes formatos, como, por exemplo, esse Calacata da Insepa. 1,20 por 1,20, somente R$ 149,90. Tem também esse porcelanato City Cement 1x2, somente R$ 199,90 aqui na Primão Acabamentos. Porcelanato Venatino 90 por 90 da Insepa, você encontra aqui na Primão Acabamentos por apenas R$ 79,90. Tem também porcelanato Elizabeth Urban Soft 84 por 84, somente R$ 59,90. Se você procura pisos em cerâmica, aqui também tem. Por exemplo, estes pisos da Formigres a partir de R$ 19,90. Cubas da Insepa, dos mais diferentes tipos, tamanhos e cores aqui na Primão Acabamentos, tem. Você encontra todas elas a partir de R$ 249,90. Vem tomar um café com a gente e conhecer a loja. É demais a Primão Acabamentos. Mandar um abraço para o Toninho, Avenida Colombo 5103, na Zona 7. 3040-4270, Primão, é demais. Vou trazer uma matéria agora, questão da dengue no Paraná. Nós estamos em alerta de risco, tá, gente? O boletim semanal aponta que o Paraná atingiu 4.110 casos de dengue distribuídos por 238 municípios. Somente neste ano foram 1.400 casos da doença, o que deixou a coordenadora da Vigilância Ambiental bastante preocupada. É o período propício para a circulação das arboviroses, é o período que nós temos a maior multiplicação vetorial e que a gente precisa ter todo o cuidado com a eliminação de criadouros, porque no último boletim vetorial
novamente, a maior parte dos nossos criadouros são removíveis. Então, é preciso se verificar esses criadouros e removê-los, tampá-los, removê-los, eliminá-los, para que a gente possa reduzir essa infestação vetorial. Segundo as informações apresentadas por 368 municípios do Paraná, 45%, ou seja, 181 cidades, estão em situação de alerta e 51 apresentam risco para ocorrência de epidemias. Em relação à chikungunya, também transmitida pelo mosquito Aedes aegypti, são mais 4 casos em relação à semana anterior, totalizando 10. Durante esse período sazonal, não foram contabilizados casos de zika. O clima, principalmente nas cidades do interior do estado, é um dos principais fatores para a propagação da doença. Na chikungunya, a gente tem o risco da cronificação dos casos, das pessoas ficarem com dor por muito tempo. Né? Metade das pessoas sintomáticas, ou até 40%, cronificam, tem dor crônica. Então, é muito importante que as pessoas pensem na importância da remoção dos criadouros nesse momento. Importante fazer um checklist na sua casa. Uma tampinha de garrafa é o suficiente para criar ter um criadouro na sua casa. Então, faça um checklist, olha a calha, a caixa d'água, o vasinho de flor. O cara fala, só em água suja que dá dengue. Não, pelo contrário, em água limpa também dá. Então, olha, é importante lavar pelo menos uma vez por semana as vasilhas do cachorro, trocar água com frequência, porque senão essa doença pode te pegar. E faz tempo que ela vem ganhando a luta da gente. Nós temos que abrir guerra contra esse mosquito, gente. Ele não pode deixar a gente tão vulnerável assim, tá bom? Vamos fazer isso essa semana, você na sua casa, eu na minha. Tem um terreno do lado lá, não tem ninguém lá, é uma desordem. Denuncie na prefeitura, ligue no 56, ligue para a prefeitura, denuncie, tá bom? Gente, em meio a tantas incertezas dos últimos dias, a única certeza que nós pais temos é que nossos filhos precisam de educação e qualidade. Para isso, o Colégio Ângulo está preparado. No Ângulo, o que não falta são oportunidades de aprendizagem. Há mais de 30 anos, o Ângulo vem ajudando seus alunos a alcançarem os melhores resultados no ensino fundamental, médio e nos cursos preparatórios para vestibular, FAS e Enem. E por aqui, o ensino não para. As matrículas estão abertas. Por que estudar no Ângulo? Porque os resultados de hoje refletem no seu futuro. Ligue 44 3031 5600 e garanta sua vaga. Antes do Mulher em Foco, eu quero chamar sua atenção para Paysandu. Importante para você que mora em Paysandu pagar o IPTU. Você tem 10% de desconto para pagamento à vista, em parcela única até dia 10 de abril. Aí depois você pode parcelar em até 6 vezes. Você recebeu na sua casa para parcela única. Então, se você quiser parcelar, você vai ter que ou ir na prefeitura, ou procurar o CRAS mais próximo da sua casa, ou você mesmo entrar no site da prefeitura e imprimir, tá bom? Imprima lá, que é muito legal. Pagar IPTU dá mais condições para que a prefeitura possa fazer as melhorias na sua cidade. 10 do 4, primeira parcela, se você for parcelar, e você vai até o dia 10 do 9. Então, IPTU 2023, para poder fazer o município de Paysandu dar mais qualidade de vida. Agora nós vamos ao Mulher em Foco. A Majô não está aqui, mas eu vou tocar hoje. Vou bater um papo com a doutora Renata hoje. Primeiro, bom dia, Renata, tudo bem? Bom dia, obrigada pelo convite. A Majô falou que você é da equipe dela, do time dela, que você é uma pessoa fantástica, maravilhosa. Isso. Ela teve um problema, infelizmente não pôde estar aqui, mas Majô, nós amamos você e sentimos sua falta. Doutora, conta um pouquinho da tua história, quem é a Renata, a doutora Renata? Bem, primeiro, né, eu conheci a Majô porque eu me formei com ela em Educação Física na UEM, em 2011 em licenciatura, em 2012 em bacharel. E dali, a minha carreira foi toda em cima da parte de envelhecimento saudável, saúde e grupos especiais. Né? Me especializei nessa área que eu gosto muito, até porque é uma área bem generalista, né? Então, eu gosto de ter essa visão ampla, né, do ser humano. E também, o ano passado, eu me filiei ao Colégio Brasileiro de Medicina do Estilo de Vida, que é uma abordagem relativamente nova dentro da saúde. Por mais que receba esse nome, né, medicina, ela é composta por todos os profissionais da saúde, né, não só médicos. E isso é muito legal, porque gera uma visão muito mais ampla
do ser humano, né? E a gente é focado na saúde e não na doença. Você é membro do Colégio Brasileiro, né? Isso, membro do Colégio Brasileiro de Medicina do Estilo de Vida também. Que bacana. E então, isso é tão difícil, né? Eu, falar a verdade, eu sou um preguiçoso, mas dá para mim, por exemplo, eu acordo muito cedo, mas sim, dá para quem acorda cedo se exercitar, doutora? Com certeza, eu acordo todo dia às 5 horas da manhã e é o horário que eu treino também. Só que para você conseguir colocar esse comportamento dentro da sua rotina, esse comportamento tem que ser virar um hábito. E para você transformar um comportamento em hábito, você precisa ter um propósito muito forte por trás desse comportamento. E tem que ser na base da disciplina até que aquilo se torne automático e você, na hora que você está fazendo, você nem perceba, né? Que você está acordando cedo para se exercitar. Mas é um processo, não é do dia para a noite. E o que eu tenho que fazer para começar? Porque, falar a verdade, eu vou falar porque eu acho que todo mundo, tem muita gente que acha, eu não gosto de fazer exercício. Uhum. Como que eu faço para pegar gosto? Primeiro, hoje em dia a gente tem uma gama muito grande, né, de modalidades e locais para você se exercitar. Então, primeiro é você buscar algo que você goste, que isso gere prazer para você. A partir disso, você tem que ir na base da disciplina até que esse comportamento, né, seja automatizado e que ele se torne natural na sua rotina. Mas uma dica legal é você começar aumentando a sua movimentação diária. O que, que isso significa? Você interromper o seu tempo sentado, né? Quanto mais tempo sentado a gente fica, mais prejudicial é para a saúde. Então, você começa a fazer pequenas mudanças. Ah, ao invés de esperar numa fila em algum lugar sentado, espere em pé. Quando você estiver no mercado, que tem aquela esteira rolante, caminhe nessa esteira, não fique parado nela, assim como as escadas rolantes de shopping, né? Suba essa escada. Pare o seu carro um pouco antes do seu compromisso. E isso tudo já vai ajudar você a dar mais passos durante o seu dia. Existe um valor, né, que é preconizado pela saúde, que no mínimo nós temos que dar 7 mil passos por dia. E isso dá em torno de 4 a 5 quilômetros por dia. Então, tente aumentar esses passos, né, essa movimentação diária. Eu imagino que no nosso cenário não tem essa cadeira amarela aí. Todo mundo está em casa falando, e essa cadeira amarela aí? Você vai mostrar algumas formas de exercício? Isso, isso aqui é uma estratégia, né, que nós usamos e eu aconselho as pessoas, porque hoje em dia muitas pessoas passam muito tempo no computador, sentado. Então, uma forma de você quebrar esse tempo sentado e aumentar essa movimentação diária é você colocar despertador no seu celular a cada 40 minutos, a cada uma hora e fazer alguns movimentos. Então, por exemplo, você está sentado, né, no seu ambiente de trabalho, só de você levantar e fazer, por exemplo, movimentos de panturrilha, que vai ajudar na circulação, né, do corpo. Né, eu sempre gosto de fazer até você em pé, Carlinhos, dá para você fazer aí no seu posto de trabalho. O povo não está vendo, mas eu estou fazendo. Isso. A panturrilha é um exercício. Outro é o sentar e levantar da própria cadeira, né, que pode ser com movimentação dos braços. Só de você fazer isso, você vai estar fazendo contrações musculares, isso vai aumentar a sua frequência cardíaca, vai consumir um pouco mais de calorias. Outros exercícios, que daí são um pouco mais avançados, né? Você fazer o afundo também é outro. Ai, Renata, não quero fazer nada disso. Só o fato de você levantar da sua mesa e buscar água, ir no banheiro, ou também subir, se você tiver escadas no seu ambiente de trabalho, subir e descer escadas. Se você fizer, se eu não me engano, são 9 lances de escada por dia, isso já equivale a 30 minutos de caminhada. Então, o pouco é aquele básico quantos, que faz a diferença. Lances? 9 lances de escada. E normalmente um lance de escada tem 16 degraus. Meia hora de caminhada. Nossa, mãe, então e ele pode ser fracionado, né? Ele não precisa ser 9 lances de uma vez, né? 3 de manhã, 3 da tarde, 3 da noite. O doutor, o ideal de caminhar, por exemplo, eu quero caminhar. Eu acho que você vai começar com meia hora, mas o ideal do dia, quantas horas? O ideal é que a gente faça 30 minutos, no mínimo, de exercícios físicos
todos os dias, né? Tanto que eu vim aqui com a minha camiseta, né, para estimular, né, todo dia é um bom dia para se exercitar. E se for numa intensidade mais vigorosa, não precisa ser todo dia. Porém, se for numa intensidade mais moderada, deve ser feito todo dia. Só não aconselho fazer aquela caminhada de passeio no shopping, né? Ela tem que ter um ritmo, frequência, né? Uma frequência, uma regularidade. Tem que ter um pouco de técnica, né? Mas, por exemplo, um cara igual eu que não... Eu vou falar a verdade, assim. Eu até caminhei uns dias aí que me cobraram. E aí eu já parei também. Mas vou começar de novo o que você está falando. Eu vou começar de novo. Isso Não é importante uma pessoa como eu que não faz exercício não antes de compensar, não esse da cadeira, mas começar a fazer exercício, procurar um médico? Sim, com certeza, Carlinhos. É bom você fazer alguns tipos de avaliações, né, principalmente da parte cardiológica. Hoje existe algumas avaliações como o teste de esteira, né, para ver essa aptidão, fazer exames de sangue, para ter essa liberação médica. Doutor, que legal. Foi legal demais você vir aqui para passar esse momento de saúde para as pessoas. Sim. Até dar um bom quadro, hein, para a gente ensinar o povo a despertar, o povo para despertar. Então, você põe a cada 40 minutos, está no computador, põe para despertar para fazer um exercício. Põe para despertar, para fazer um exercício, para você sair daquela posição sentada, que a gente acaba ficando numa posição mais relaxada, onde a gente não tem contração muscular, a própria circulação ela fica mais lenta, né? O próprio metabolismo. Então, você levantar, se movimentar, fazer um pouco de contração muscular é importante para manter essa saúde. Deitado, nem pensar. Bem lembrado, eu falei aqui de interromper tempo sentado, mas também é válido para o deitado. Você fica muito deitado, é importante pôr o despertador para cada 30 minutos levantar. Isso, para levantar também e se movimentar. Olha lá, estou dando arreio. Não é para mim, não, que eu não fico deitado, não, gente. Eu só não pratico esporte. É deitado só para dormir. A Majô que gosta de praticar esporte, né? Sim, a Majô, ela... Né, fizemos parte de vários times na faculdade, de handebol, de futsal, né? Saudade dela. Doutora, para te encontrar nas redes sociais, para ter mais saúde, como é que Sim, faz? Sim, no Instagram é Rerocha Loures, no YouTube e no Facebook é Renata Rocha Loures. Lá eu passo algumas dicas, né, de saúde. Você não é filha do Marco, não, né? Não, eu sou sobrinha dele. Sobrinha? Isso. Um abraço para o Marco, lá, meu Mando amigo. Sim, que também, né, da área da saúde, um cara aí, médico. E lá eu passo várias dicas de saúde, de técnica e também dessa parte comportamental, né? De como colocar, como colocar um comportamento dentro da rotina e ele se tornar um hábito, né? Se tornar algo inerente, né? Dá para fazer a mesma coisa que você faz com qualidade de vida, é isso? Isso, bem isso. Não muda muito não vou parar de fazer as coisas que eu faço. Não, você vai fazer junto com aquilo que você já faz. Isso, e você potencializar aquilo. Você tem como melhorar. Eu já faço caminhada, então como eu posso melhorar essa caminhada? Né, eu já tenho algum tipo de exercício, como eu posso melhorar? E isso vem com o acompanhamento de um profissional da educação física, que com certeza vai dar mais qualidade e segurança para esse exercício. Doutora, obrigado. Com certeza. Obrigada pelo convite. Esteja sempre aberto aqui o Paraná Notícias para você. Com certeza. Bom? Obrigado. Muito bom. Obrigada. Nós vamos ao intervalo comercial, mas já voltamos com mais informações para você. Muito bem, estamos de volta para o segundo e último bloco do programa Paraná Notícias dessa segunda-feira. Você viu aqui ninguém fica parado. Até o Bob fez exercício aqui, rapaz. Que cão tava ali. Só, né? É? Que cão faz aonde? Ele faz na academia, né? Na academia, o Kikão é um cara esforçado, faz todo dia. Você que está em casa também tem que fazer exercício, é importante demais para a tua saúde. Vamos ao mercado financeiro. Mercado financeiro. Oferecimento Sicredi. Gente que coopera, cresce. O dólar no comercial, R$ 5,17. Já o euro, R$ 5,46. A libra fechou a última sexta-feira em R$ 6,19. Mercado financeiro. Oferecimento Sicredi. Gente que coopera, cresce. O Sicredi Dexis tem um recado para você. Sicredi Dexis apresenta Pessoas conectadas, comunidades transformadas. No
ano passado, que estávamos em pandemia, o Sicred não deixou de dar suporte. Pensar financeiramente começa agora. É a grande resposta que o programa vem dar. A gente percebe o quanto a cooperativa está construindo uma sociedade mais próspera. Saiba mais sobre os programas sociais da Sicred Dexis. Eu tomei um café, estou tomando uma água aqui, porque a doutora falou que é bom tomar água depois do exercício, não é verdade? Vamos ver o que está rolando nas redes com a Scart agora? Bom dia, começando agora, tá rolando nas redes, pós-carnaval. E nesse climinha de carnaval ainda, eu quero começar com um vídeo muito especial de um carnaval que rolou lá em Campina do Monte Alegre. Põe na tela. Foca nesse cantor, galera, foca. Encontraram o cantor? Esse na lama é ele, tentando salvar o microfone. Precisava compartilhar isso com vocês. Esse foi um show da banda Fonte Luminosa que eu participei no carnaval lá em Campina do Monte Alegre. E esse querido no chão, que mesmo depois jogado na lama, e as crianças não perdoam, né? Quem perdoa é Deus. Levantou todo animado e continuou o chão. Esse querido é o Tostão, vocalista, que participou com a gente lá em Campina do Monte Alegre. E olha só, ele levanta e não fica bravo, não. Pode aumentar o som, produção? Rapaz, meus 26 anos de baile, eu nunca vi um lugar tão gostoso, tão feliz desse jeito. Uma salva de palmas pro Tostão. O Brasil, sinceramente, não sei se fosse eu, se eu ia sair feliz assim, não. Tostão, ó, você arrasa pra cima. Parabéns. Banda Fonte Luminosa arrasou em Campina do Monte Alegre. E esse foi um show à parte do Tostão, que mesmo depois, ó, jogado na lama, como ele disse, depois de ter nadado na piscina pública, levantou, agradeceu a galera e disse que ainda foi o melhor carnaval que ele teve há 26 anos de banda. Parabéns, Tostão. Se fosse eu, não sei se ia ficar tranquilo assim, nas magias, cabelo aqui na lama. E continuando, nós tá rolando nas redes. Olha só, pega essa técnica infalível. Novo jeito de cortar a cebola sem chorar. Fala, você não é boa amiga? Gente, dá uma olhadinha. Isso é criatividade, né? O brasileiro, ele é maravilhoso. Lá em casa eu não corto a cebola, não. Não dá, a gente chora. Estraga os cílios, a maquiagem. Lá em casa é do Adriano, né, amor? O Adriano pode confirmar pra vocês. Mas essa técnica da tampa da panela é muito boa. Arrasou. Claro que viralizou nas redes sociais. E olha só, o carnaval já foi, né? Mas quem disse que a fantasia perfeita não existe? Essa é a minha cara. Põe na tela. É o carnaval que tá chegando, viu? Traga todo mundo, chama o povo de casa. Só quem não gosta é os maridos, né? São os únicos que não gostam, mas a gente adora. Imagina, vestida de Shen, vestida de Shen inteira. Mas vou Shopee, gente. Vocês não sabem quanto que a gente gosta do Shopee também. E o correio todo dia batendo na porta? Essa é a alegria da mulherada. É a terapia que todo mundo quer. E olha só, você pulou carnaval ou ficou em casa? Como essa daqui. O que você vai fazer no carnaval? Ficar em casa. Ai, gente, olha pra minha cara. Eu não tenho estabilidade emocional pra ficar pulando carnaval, não. A única coisa que eu tô pulando é as minhas contas. Pulando pra ver qual veio, qual pago. Porque é tantas... O que você vai fazer no carnaval? E aí, produção? Vocês pularam o carnaval ou estão pulando as contas? Fala pra mim, Kikão. Ou os dois? Pulou carnaval e também ficou pulando os boletos? Faz parte, né? Faz parte. Minha vida, minha dívida, é assim mesmo. E olha só, uma super dica para um casamento eterno e duradouro. Produção, fala para mim se vai funcionar. Põe na tela.
E aí, Luciano, será que funciona? Vocês... Eu acho que funciona, né? Porque a gente, quando desembesta a falar, meu Deus, eu repito depois. Ai, que sacanagem. Não gostei, não, fiquei triste. Adriano, não faça isso comigo em casa. Luciano, não faz isso com a sua querida esposa. Mas funciona, né? Como diz, o ouvido não é pinico? O ouvido não precisa aguentar a gente, né? Que quando a gente começa. E para finalizar o nosso Tá Rolando nas Redes, olha só, eu sou assim, e eu sou assim mesmo. E vocês? Põe na tela. Quando você odeia dividir comida... Você de casa é assim? Eu odeio dividir comida. Quando eu coloco a minha comida, tudo que eu coloco, eu vou comer. Então não venha pegar o meu pedacinho. Nananina, não. Não divido, não. Já faço comida pra sobrar pra todo mundo, mas da minha mão, do meu prato, ninguém pega. E o Tá Rolando nas Redes de hoje fica por aqui. Ó, acabou. Até sexta-feira. Oi, gente, estou recebendo a Leila para a gente falar de saúde, a saúde do sono. E dessa vez nós não vamos falar nem de travesseiros e nem de colchões, nós vamos falar das capas, né, Leila? Bom dia. Bom dia, Carlinhos, isso mesmo. A gente tem falado aí da qualidade do sono e de como melhorar a nossa qualidade do sono, né? E tem muitas pessoas hoje têm a rinite, alergias, né? E precisam de um cuidado especial. Então, a Anjos, pensando nisso, nós temos o protetor para travesseiro, que é esse aqui que eu tenho aqui. Aqui eu tenho ele, trouxe ele no viscose de bambu, mas a gente também trabalha com o 100% algodão. E olha só, vou te convidar, esse Carlinhos. Esse é geladinho, né? Venha ver o conforto dele, Carlinhos. Eu vou Carlinhos. Até lá, vou lá, porque é demais. Olha só. Como é gostoso, é impressionante. Não tem o barulho de sacolinha plástica, ó. Aquele zoom que faz barulho de sacolinha plástica é o quê aqui lá? Eu não sei te dizer o que é, mas não é Anjos. Não presta. Não presta. Não é bom. Porque vai aquecer. Aquece. Então, esse aqui a gente não tem o problema. Esse aqui não dá ácaros também, né? Não. E o que que acontece? Você vai colocar ele no seu travesseiro e ele, como ele é 100% impermeável... Nossa, então por dentro não... tem outra camada. Isso, porque ele tem o impermeável dele aqui, ó. Então, o que que acontece? Ó, deixa eu até abrir aqui pra gente mostrar. O que que acontece? A gente vai ter a camada impermeável interna que faz, que não permite que o suor, a descamação da pele que a gente tem à noite, passe para o nosso travesseiro. Eu tomo água à noite se cair no travesseiro. Vamos ver o que acontece? Vamos, não vamos. Só água, como o nosso suor à noite, né? Ó. Olha lá, rapaz. Não. Gente, olha só. Vou fazer ele absorver aqui. Vocês viram que ele é repelente à água também, ó. Tá? E agora eu vou pedir, Carlinhos, para você pôr sua mão aqui dentro para ver se está molhado do outro lado. Nossa, não está. Porque ele é 100% impermeável, olha só. Ele vai absorver a água. No caso aqui, a gente colocou uma quantidade grande de água, né? Mas se você suar a descamação celular, ela não vai passar para o seu travesseiro. Quer dizer, mais conforto e qualidade, exatamente. Né? E pensa na saúde também, na saúde, porque aí você evita a formação daquelas manchas amareladas no seu travesseiro. O seu suor não vai alimentar os ácaros que estão lá no travesseiro, né? Vai manter, vai prolongar a vida útil do seu travesseiro. E dando mais saúde para o sono também, exatamente, né? E um detalhe, quando a gente for colocar a capa no travesseiro, ó, gente, sempre você vai fechar ela, ó, e vai deixar uma frestinha aqui, ó, ó, um pedacinho aberto. Por quê? Esse pedacinho aberto, ele vai fazer com que a gente mantenha o conforto do travesseiro, porque aí não vai ficar aquele ar dentro da capa. E tem uma, a gente compra uns travesseiros e às vezes coloca dentro da capa, parece que a capa é menor, daí acaba mudando aperta o design. O travesseiro, né? Não, esse ele é feito, esse tamanho que eu trouxe aqui é para o travesseiro de 70 por 50,
né? Então ele vai acomodar certinho o travesseiro e vai trazer o conforto. E são preços especiais, né? Preços especiais, Carlinhos. Chegou lá na loja, falou, olha, eu vim no Paraná Notícias, tem desconto especial, tem presente. E lembrando, é na Loja das Irmãs, ali na Avenida Brasil, 4327, e na Avenida Erval, 346. É na Brasil e na Erval, gente. A outra não é das Irmãs. Não. Exatamente. Tem o mesmo carinho, nem o mesmo conforto. Exatamente. E aquele cheirinho de paz, né? De conforto. Isso, de cuidado, né? De carinho. Então, a gente está esperando vocês lá, tanto na Avenida Erval, quanto na Avenida Brasil. E em Paranavaí também tem a Loja das Irmãs, isso, né? Na Manuel Ribas. Então, você que é de Paranavaí, pode aproveitar. Exatamente. Leila, obrigado, viu? Obrigada, obrigado pela Carlinhos. Dica aí, tá? Obrigada a você. Você viu aí que colchão é top demais. Aumentou a venda de motos no Paraná. O Cláudio tem a moto como seu principal meio de locomoção. Aliás, ele trocou por uma mais econômica e não se arrepende. Vai fazer metade do gasto que a outra fazia. De acordo com a Federação Nacional da Distribuição de Vendas Automotores, a FENABRAVE, só no Paraná, ao longo do ano passado, foi registrado um aumento de pouco mais de 7% na venda de motos. É o melhor resultado desde 2012, quando mais de 60 mil motos foram comercializadas no estado. Segundo essa gerente, vários fatores têm contribuído para essa grande procura. Um dos principais motivos desse sucesso todo é o fator de que a motocicleta ela é muito econômica, se a gente for comparar com o carro, por exemplo, né? E ela traz muita agilidade no trânsito. Se for comparar também com andar de ônibus, com mesmo o trânsito que pega de carro, congestionamento, a moto é um bem que vale muito a pena. Em concessionárias de Curitiba, compradores têm optado pelos modelos mais baratos. Algumas chegam a fazer 40 km por litro de combustível. E se depender da procura desse início de ano, o segmento vai continuar batendo recorde de vendas. A gente está bem confiante aí que venha a ser um ano também bem promissor. Estou recebendo um recado aqui da Ótica Comercial do Mário. Diz que está tudo com oferta lá, viu, gente? Marião, e lembrando que não tem só... Ah, o Mário falou, não fala para eles que não é só Maringá, viu? Tem em Paissandu, tem em Mandaguaçu, tem em Sarandi para melhor atender você. É bom demais. Falar, os meninos estão falando aí de fraqueza, de não sei o quê. Eu, o Mário, o Quicão, nós come milho lá do Missura, né? É tudo forte, irmão. Lá não tem boca, não. Né, Quicão? Mandar um abraço pro Missura Milhos lá de Floresta, meu amigo, meu irmão. Gente boa demais. Gente, não temos tempo a mais nada. Agradecer a equipe, agradecer a sua audiência. Fique com Deus e até amanhã, se Deus quiser.